também durante a madrugada os elementos dos bombeiros da Amadora foram, bom, agora foi arremessado aqui para cima dos jornalistas algumas coisas e, portanto, vamos afastar. É com o sol a ganhar cada vez mais espaço às sombras dos prédios que começa a oração. Na cobertura da estação do metro da Trindade, abre-se assim também tempo para a festa. Alô!